Eu sei que eles divulgaram, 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 divulgaram. Na época foi só eu e uma menina, só foram duas no começo, né? Só tinha eu e uma menina. Botaram uma gaiola, uma no palco e aí outra no meio do povo. Eles achassem que não ia encher, emoções enchia, mas que não ia entupir. Mas assim, era uma novidade. Que gaiola das popozudas? Todo É mundo uma foi ver, novidade. né? Quem deu esse nome? Quem deu Ficou esse nome, Gaiola das Popozudas? foi Puta, e entupido. pra gente entrar nessa do meio? Devia ser impossível pra entrar nessa gaiola do meio da Ah, galera. então, a menina, eu entrei, né? E eu, pior que assim, na época, eu gostava de dançar, mas subir no palco e dançar. Quando eu olhei aquilo, eu travei. Eu travei, Porque tu é senhor. tímida, você é tímida? Eu sou. É mesmo? Você é tímida? Engraçado. Pô, para, ô, velho, não te. Eu sou, eu Pera posso, aí. eu amo. Não, Para, eu vem cá. sou. Agora, agora. Opa, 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 opa. Tô vendo que você tá curtindo esse vídeo, hein? Se você é novo aqui, já se inscreve no canal, ativa as notificações e clica no like. Agora, se quiser ajudar mesmo a gente, manda aquele pix ou se não, clica no botão de valeu. E se quiser apoiar, mas não tem grana, compartilha com a galera. Agora, bora pro vídeo. Simbora. Agora tu. Eu sou Eu tímida. falei pra ela aqui, eu falei pra ela assim antes da entrevista, falei, ó, aqui tu pode o seguinte, pode falar o que você quiser, se quiser mentir, mas ela não era pra mentir tanto, agora tu vai dizer que tu é tímida. A Valesca é tímida. Com aquelas músicas do Castro, a Valesca é tímida. Então, mas eu vou te Pô. falar que é uma coisa que eu não sei que acontece. Eu amo cantar, putaria, eu amo cantar. Eu subo no palco e me transformo, sabe? Não sei que foi que Deus escolheu esse caminho pra mim, foi que ele me deu esse presente, porque eu tava escolhendo um lado que de repente poderia nem dar certo, né? Investi tudo naquele lado, naquele momento com pouco que eu tinha, e nem dar certo, e me botou num caminho que veio o meu filho. Eu não falei, o que que eu vou fazer agora na minha vida? É o famoso Entendeu? Deus escreve certo por Por linhas tortas. exatamente, eu tava buscando tanto, ele me deu esse caminho. Tu ia Claro. bombar, tu ia bombar. E Você foi aí pra. eu vou lá, subo lá na gaiola, eu travo. A menina ficou lá no meio. Você Eu trava. sei que era um tal de a galera subir em cima do palco para derrubar a gaiola. A menina, coitada, o povo segurava, a segurança teve que parar, que a menina já tava A no menina chão. devia. É Que porque isso? a gente dançava com umas roupas bem. Sabe essas roupas sex shop? Sei, Né? sei, sei. É, Fio fio dental. dental, Sei, sei, sei. oncinha, Caraca, enfermeiras, sei. E sabe? você bem Fetiche. envergonhada, né? Você é Não, tímida, me né? deu uma. Eu travei real. Mas depois não, depois eu fui me Depois foi, porra, soltando, cara. fui pegando. Aí quando vinha uma roupa, eu falava, ah, se eu deixar, eu vou pelada agora. Entendeu? Eu tô Então é todo personagem. Se deixar, eu Eu tenho vou pelado, personagem. Então é aí a ótimo. gente começou a adaptar a gaiola, aí botar chuveiro pra tomar banho, ficar com a, tipo. Mentira, cara. É mesmo? É, Pô, tinha ficar. até hidráulico, o negócio A até gente água. dançava funk, a gente dançava hip hop, a gente dançava música lenta, a gente botava os meninos dentro da gaiola, a gente dançava com eles, a gente tava com a bunda mesmo na cara deles. A gente fazia, a gente tacava o Izará, a gente tacava o terror, a gente tacava o terror. Aí dali era Só dois. um detalhe, Cara, que você maravilha. tacava a sua bunda na cara deles. Quantos faleceram? Como é que isso? Porque, Eu ia pô. perguntar isso, quantos desmaiaram Perdemos e. quantos Quer que eu soldados? possa te mostrar como é que era? O quê? Ih, mostra, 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 mostra. Mostra. Posso mostrar como é que era? Ué, não falou que eu posso ficar à vontade, gente? Ué, Agora, como é que pode, é você isso? falou pra ficar. Mostra, Pode mostra. Quer mostrar, fazer. Como é que mostra. Posso era? mostrar? Pode. Então vou Pode mostrar mostrar pra como é que vocês era. como Vai é que mostrar. era, gente. Vamos lá, como é que é? Mostra a Vem cá, nosso. performance. Mostra a performance, velho. Temos aqui Tem um que ver. rapaz pra fazer aqui, ó. Vai aqui, Fifi. Vem cá. Ó. Como é que é? Peraí. Não, O você quê? vai vir aqui pra fazer com ela. Como é que é o bagulho? Ah, Vai mostrar mostra pra aí. mim? Ah, é Vai com ele, é comigo? contigo mesmo. Senta aí, vai, Que vai, vai. fase, como é que é o bagulho? Ih, Vai subir? nessa mesa, Caralho, meu, oh, meu essa Deus. mesa, o que é Ih, isso, meu caralho. irmão? Segura, mas o que é isso? Vai, vai, tá. Tira aqui, Ah, tira aqui. vai. Aí. Aí, Sérgio. Eita, Sérgio. Levando uma surra de bunda. Ele falou que eu fui, né, gente? Era assim. Ah! Ai, bicho! Muito Botava de joelho. engraçado. Era desse jeito. Ai, meu Deus do Pois céu, é. cara. Mas, ó, e olha E aí, qual a sensação, A Sérgio? sensação que eu tava no UFC. Eu te tratei com carinho, porque. Era, Que é mas isso? é mais hard? Quê? E saiu tudo Eita! com o nariz sangrando, eu queria voltar e entrar de Mentira! novo. Oh,
sessão, pô. Meu amor, foi sessão. Ah, fica ligada, se pluga, velho. Não, foi sessão. Nove horas da noite, eu tomando uma surra. Surra de bunda. Eu tô, tava explicando pra ele como é que era a gaiola, entendeu? Pra ele ter noção do que era, entendeu? E ele ainda queria voltar. Então, assim, de um show, a gente foi tendo. Deixa eu pegar aqui. Corte de dois. Cortes de todos os tipos. Selecionados por duas mentes insanas. Curtam, compartilhem. Comentem e chega mais. Vai, porra.